marreta ali pra mim, ó. A marreta. Põe a marreta pra se pegar. Aí, obrigado. Aí põe a marreta que eu vou abrir mais. Aí, só pra dar uma porra. Aí, vamos pra cá, já vamos pra cá. Vamos, só arrumar essa parada aí. Ah, ali tudo tá embaixo, né? É, ali tudo tá embaixo. Você para ali. Calma aí.